pessoal. Boa noite para você que está em casa no ar. Mais uma edição do nosso Operação Mesquita. Bom, como vocês sabem, uma das pautas que eu amo de paixão são peças antigas, né? Com exceção da minha câmera, não, do que eu comprei isso aqui, que isso aqui eu vou pôr na minha sala para passar o meu programa, que é bem mais moderno, né? Você tem uma ideia? Nessa época aqui, nesse ano, segundo o matemático Oswald Souza, eu estava no saco do meu pai. Estou gargalhando! Porque eu nasci em 59, olha o espermatozoide evoluído, e isso aqui é de 57. E agora é o seguinte, quem é que nasceu em 1912? Santos do meu voo! Por favor, meu querido amigo, vem aqui. Foi um pouquinho antes. Apresente-se, por favor. Meu nome é Ricardo Robertoni. Sejam bem-vindos. 162 anos de idade. Pô, eu conheço o Ricardo, mas, puta, quase 20 anos, não, né, cara? Mais por aí. Quando é que você começou com ter essa paixão por coisas antigas? Você lembra disso, não? Faz uns 40 anos. Mas você começou com carros. Sim. Eu lembro disso. Há 40 anos colecionando automóveis, né? É. E agora, sei lá, a gente tá brincando um pouco de fazer esse Né? E aquela Ferrari Testa Rossa, você está vendo aí, dos anos 90, que eu fiquei com ela e tal, cadê essa Ferrari? Ah, essa tá lá na tua casa, né? Se eu tivesse hoje, quanto vale a Testa Rossa hoje? Uns 2 milhões. Nossa senhora, não vou nem dizer pra vocês. Bom, vou dar uma voltinha só pra você entender, gente, ó. Isso aqui é o seguinte, não adianta eu ficar parado fazendo a entrevista com você, porque eu já te conheço. Isso aqui é um dos lugares mais incríveis que eu já vi. Claro, eu já vim aqui diversas vezes. Eu fico louco, cada vez que eu venho aqui, eu vejo coisa diferente. Isso aqui vende muito, na verdade. Como é que você decide isso aqui? Que casa é essa daqui? A gente fez um trabalho de curadoria para juntar muito material antigo de muitos amigos, de muitos colecionadores que têm contato com a gente. Tem tudo. Na nossa época era só carro que você tinha, né? Sim, carros, motos, a gente trabalhava com uma outra coisa. E agora tem tudo isso aqui, cara? Agora sim. Agora a gente tem coisas de 100, 200 anos atrás. Não, eu quero que você me mostre o mais caro que você tem, sem ser carro, porque eu sei que o mais caro é o carro, né? Tá bom. Depois eu conto qual que é. Agora, vamos dar uma entradinha aqui, por favor. Você vai na frente aqui, só pra gente entrando aqui. Gente, olha só, aliás, nós estamos aqui perto do aeroporto, tem barulho pra cacete, não vai embora. Você tem que estar do meu lado aqui. Isso aqui é meu sonho, que o meu avô teve um desse aqui. Olha como tá inteiro. Tudo reformado, é isso? Totalmente restaurado. Essa é uma romizeta feita no Brasil. E funciona? Funciona. Cara, que louco. Então, isso aqui é alguém, uma coisa interessante. As pessoas que estão aqui trazem pra cá, né? Deixam aqui. Então, que a pessoa tiver alguma coisa antiga para trazer, traz para cá. Pode trazer. A gente está aqui na Avenida, posso dar o endereço? Claro. Avenida São Walter, número 1330. Uhum. Ficamos até dia 25 de julho, né? Esse evento, de junho, desculpe. Esse evento traz tudo que tem de coisas inusitadas, diferenciadas. Isso aqui é um evento que está rolando agora. É, isso que está rolando depois agora. Isso aqui sai tudo. Então, se der certo, a gente fica até o final do ano. Boa, vamos andando pra cá. O que é isso aqui? Isso aqui é de... Isso é um sonar. Submarino? É um sonar de aeroporto, né? Cara, que loucura isso. Que ano que é isso aqui? Isso daqui é 1950 também. Moderno. Isso aqui sou eu. Não era bonitão. Mais um bonitinho aqui, dá uma olhada, gente, que loucura. Ó, isso aqui eu não sei quanto tempo eu vou perder aqui, mas vamos entrar aqui. Quem gosta de moto? Nossa senhora. Tem bastante. Olha as motinhas aqui, ó. Olha essas motos aqui. Isso aqui eu adorei. Isso aqui é uma moto que ano? Essa daqui, ela foi feita um brinquedão, né? Entendi. É uma mini monkey com motor de 400 fork. 400 fork. Ah, foi remontada, da Honda, né? 400 fork. Deve andar muito, né? Tem 90 conto? Compra. E ó, essas motos aqui também, Léo, as motos 750, tudo motos antigas que você encontra aqui. Enfim, muito legal. Ó, vamos aproveitar que são dois andares, né? Uhum. Então vamos aproveitar aqui na parte de baixo. Você que está em casa agora pode fazer a visita aqui, depois eu passo o endereço para vocês. Ó, isso aqui, que ano que é isso aqui? Isso aqui é uma coisa antiga. Esse, né? É mais moderno. Isso é. É mais moderno? É, um designer contemporâneo, né, que é o Ricardo Fasanello. Acho que dá para namorar, né? Sim, várias posições. É verdade. Ó, isso aqui, cara, isso aqui, a minha mãe, acho que meu pai tinha isso aqui. Isso aqui é de 1950, é o quê, né? Esse 56. Ah, tá vendo só? 56, eu lembro disso aqui. E claro que, não sei se funciona, acho que não funciona, mas enfim. Funciona. Tudo funciona? Tudo funciona. Eu não acredito. Tudo que tá aqui funciona. É. Isso aqui era rádio, né? Que as pessoas, na época, ficavam curtindo rádio aqui. Muito legal isso aqui, bem legal mesmo. Bom, aqui, a gente vindo pra cá, quer ver? Vamos lá. Tem esses carros que eu já mostrei pra vocês. Agora, esses carros são carros para colecionador mesmo, né? Dá uma olhadinha aqui, ó. Vem de lá pra cá, ó. Tá um monte de carro, né? É de colecionador mesmo, né? Totalmente. De colecionador e restaurado. Todo reformado, olha todo isso. Todos restauradinhos. Produção! Produção! Entra aqui. Cuidado aqui. Vai, passa por aqui. Não, pera aí. Passa. Dá licença. Passa pra lá.
Não é você, rapaz. Sai daqui, seu demônio, morre! Passa a câmera pra lá. Você chama a produção? Não, tô dirigindo aqui todo mundo. Passou, fatiou. Ó, agora sim, mostra aqui a parte interna. Olha que lindo, olha que coisa maluca. Cara, isso aqui foi reformulado de um jeito especial, hein? E ela não é uma Toyota Bandeirante, esse carro é japonês mesmo. É uma Land Cruiser japonesa. Bom, tem muitas Toyotas, tem a Toyota Bandeirante, famosa, e agora vai ser lançada uma Toyota SBT. Você é muito engraçado! Nossa, como você é engraçado! Que é muito boa também, né? Gente, o que é isso aqui, cara? Isso aqui não é... Isso aqui é fake, uma Lancia Fórmula, dos anos 40. Não acredito! De corrida. E não capotava? Essa não capotou. Tinha mais probleminha, né? Mas morria gente. Olha que loucura, gente. É muito legal mesmo, foi fantástico. Mais um aviãozinho passando. Eu vou te contar uma história, cara. Eu vou derrubar, no bom sentido. Mas vamos tocando pau aqui, né? Ok? Obrigado. Bom, isso aqui é o seguinte. Isso aqui é uma peça muito linda, né? De que ano que é isso aqui? Essa é de 2025. 2025. Isso aqui eu amei. Isso aqui é de 1900 ou 1800? 1800 e final dos 1800, da Guerra do Paraguai. Tá, mas na Guerra do Paraguai? Isso aqui tá à venda também? Também tá à venda. Gente, eu colocaria isso aqui no meu jardim. E aqui funciona, não tem... funciona. Dá tiro. Tá de brincadeira? Não, pronto, certo. Para, pô, funciona. Mas não tem bola pra por aqui? Não tem, porque a gente não deixou aqui, mas funciona. Ah, entendi. Isso aqui custa... Comprei. Comprou? Fechou? Posso falar quanto? Pode. 55 mil. É. Pô, no jardim isso aqui. Não existe outro igual, né? Nossa, isso aí não acha, isso aqui é de alguém, né? É. Dá uma geralzona só pra vocês verem, tá certo? Muitos carros aqui, dispensa comentários. Gente, tudo especial. Essa Ferrari aqui, por exemplo, é a mais carinha, vou mostrar pra vocês. Eu falo, eu não quero que fale, mas vou falar. Ó, 690 pau em 6 vezes. Que ano que é essa Ferrari aqui? 75. 75, tá inteira? Inteira. Reformada. Esse carro foi pouco reformado, ele recebeu uma pintura, tanto é que o interior dele é original. Né? Entendi, não, mostra o interior ali, por favor. Ah. E esse carro é desenho muito, muito único, né? Não, maravilhoso isso aqui, né? Bem inteiro mesmo, fico impressionado com tudo isso daqui, cara. É uma coisa sensacional. E outra coisa, isso aqui também é o... Isso é um Jaguar, né? Jaguarzinho? É, um Jaguar Saloon, né? Um Mark 5. Tá bom. Ano que é, você vai lembrar, não? 1949. 49. Puta que eu vi... Posso estar errado, mas um dos mais legais, né? É, esse é um dos mais legais e eu diria que é um dos mais valiosos. Tá, aqui. Então uma pergunta, como é que esse carro vem para aqui? Quem é que trouxe para cá? Se isso aqui é um... Eu morreria com esse carro aqui. Coincidentemente, fui eu que importei para o cliente que comprou. Mas que ano foi? Não, isso foi há 6 anos atrás. Ah, e agora ele quer vender? Agora quer vender. Eu não acredito. Ele fez rally, foi para Punta del Este. Funciona direitinho? Funciona. Bom, eu tenho uma curiosidade aqui. Sim. Música de suspense... Não. Não tá caro. Não tá caro. Vou mostrar pra vocês. Não acho. Pô, olha aqui, ó. Vem aqui, chega mais aqui. Olha aí, um Jaguar, 1948, 80 mil reais. Certo? 80 mil reais, você tira aqui, aparece o 9 aqui. Não, 980 mil reais. E aí, Glu-Glu, pegadinha no balão. Olha, eu vou te falar. Mas é uma peça... É uma peça muito única, né? Maravilhoso isso. Parabéns aqui. Bom... Aqui, esse aqui também já, mas esse aqui é mais novo, né? Chevrolet 54. 54, esse aqui também está inteiro. Um Belé. Enfim, aí tem aqui o... Sambin. Alfa. Esse é um Sambin. É um carro inglês, é um Sambin Alpine. É muito difícil se encontrar por aqui. É, esse aqui custa 350, é verdade. Aquela Mercedes lá também é década de 70 também? Sim, 78. 78, aquela 93. Exato. Enfim, gente, aqui são só alguns carros especiais para você que gosta. E esse aqui, essa cor aqui, bom, claro que ele foi restaurado, né? Esse carro aqui, por exemplo, custa 305, ok? Esse mas é um Scout, né? Se você ligar, você paga 300, que ele vai dar 5 pau de 5 mil reais de desconto. Entendeu? Maravilha. Bom, vamos colocar mais um clipinho aqui de coisa? Não? Dá uma olhadinha que tem aí, dá uma olhada. Bom, pessoal, é o seguinte, tudo que vocês viram aqui está à venda, repito para vocês. E eu confesso a vocês que eu fico emocionado porque, por exemplo, isso aqui, década de 80, certo? Essas máquinas são novas. Novas? São zero quilômetros. Mas na época era década de 80. Inspiradas nas máquinas então, antigas. Então, eu vim aqui, eu fazia assim, ó.
Ó, tá vendo como é que é? Tem que saber jogar. Eu ganhava muitos campeonatos aqui, ó. Mentira. Segurou, ó, voltou pra cá, ok? Ó, segurou, ó. Errei. Tá vendo como é que é? Gostou? Bom, hein? É bom demais, cara. Aqui é o seguinte, isso aqui é de que ano que é isso? Essa roleta aqui era do Cassino de Santos. Então ela é de, dos anos 50 também. Original? Original. Cassino de Santos? Cara, que loucura. Essas imagens que estão vendo aí, mas que eu fui lá mostrar. Cara, foi uma coisa muito legal. Foi uma reportagem muito legal. Esse áudio de fundo que vocês estão ouvindo é o áudio do, das máquinas. Né? Ok. Então é o seguinte, vai lá. Escolhe o número aí. Dois números, vai. Escolhe o número. Escolhe aqui. 24. 16. 16. 13. 17. 17. 11. 11. Eu vou 32. Quem ganhar, leva uma grana. Vocês lembram do número? Atenção. Atenção. Valendo! Gente, que loucura. Ganhou 23. Quem ganhou? Quem ganhou? Ninguém ganhou. A banca leva. A banca leva. Gente, isso aqui é muito bom. Se eu quiser comprar isso aqui, quanto eu vou pagar? 50 mil reais. Essa peça tá reservada, inclusive. Pô, 50 mil reais? Essa daqui é a mesa. Ai, que susto. Pensei que tivesse errado. A mesa custa 14. Isso aqui já tá reservado? Já tá reservado. Cara, que loucura. É muito legal isso aqui. Maravilha. Bom, gente, é o seguinte. Aqui tem isso aqui da minha época também. É, isso é da nossa época. Isso é da nossa época. O que que era? São equipamentos de som. Ah, mas Marantz. Tudo funciona. Tudo funciona, zerado, revisado. Entendi. Vamos agora entrar. Isso aqui você... Ó, é visita. Você pode visitar aqui que você vai curtir, né? Aí aqui em cima, esses móveis são especiais, né? São móveis de design. Muito legal. Olha, gente, você que está em casa agora. E aqui a gente encontra... Ah, que legal. Aqui a gente encontra... Isso aqui é uma coisa dos anos 90? Não, isso aqui é uma coisa mais recente. Que eu entrei numa sala aqui, né? Achei que era alguma coisa antiga. Mas vamos embora. Vamos continuar. O que tem mais aqui? Aqui mais são peças. Ah, são. Isso aqui, você vê, é tudo coisa antiga que está à venda também, né? Olha aí, isso aqui está à venda. Esses carrinhos são muito bem feitos, são feitos à mão. Orijás, mas são atuais, né? São, eles têm uns 20 anos mais ou menos. Ah, entendi, muito legal isso aqui, gente. E mais bicicletas aqui. Motorizada, olha, né? Ela é uma motorizada? Sim. Aqui atrás? Está restaurada. Vou mostrar, mostrar aqui para vocês. Um pouquinho pesado. Que ano que é isso aqui? Isso aqui 1940. Sem... 40, cara? E, bom, claro que ela pra você tem casa, ela não funciona mais. Não, mas isso aí restaura, dá pra restaurar. Dá pra restaurar? Novinha, sim. Cara, deixa aqui que não vai cair. Eu vou apoiar aqui, ó. E ela é pesadinha também, ó. Gente, que coisa. Isso aqui, ó. Ó, eu vou te contar uma história de bicicleta. Essa bicicleta que vocês estão vendo aí, olha só que linda. Fica no jardim da minha casa. Há mais de 20 anos, ou 25 anos, eu vou fazer uma matéria num lugar que eu esqueci, lá no Nordeste. E o cara que já me conhecia falou assim, Mesquitinha, eu vou te dar um presente. O que que foi? Aí essa minha bicicleta aqui. Eu falei, você tá de brincadeira? E você? Não, eu vou ver uma outra mais pra frente. Porque não, porque eu gosto de você, você é um cara bacana e tal. Aí eu me emocionei, né? Eu peguei a bicicleta, mandei trazer pra São Paulo, deixei na minha casa. E aí dei uma bicicleta lá pra ele. Comprei lá na loja, lá, não sei o que comprei. Enfim, eu acho essas coisas são sensacionais. Porque eu falei, por que que você dá a bicicleta? Porque eu gosto de você. Eu falei, meu Deus do céu, que loucura, né? Bom, mais coisas pra vocês aí. Nossa senhora, olha que mesa mais incrível para você ter ela, obviamente, no seu bar, né? Ou no... pode ser até na cozinha, né? Bom, é o seguinte, quem que fez essa mesa aqui? Só para entender, ela já vem com a cadeirinha alta aqui já e você vi. Pode até tomar um vinho e ficar batendo papo, né? É recomendável para tomar vinho. E isso aqui é original? É original, um turbo hélice de Bandeirante, né? De Embraer 120. Não acredito, cara, olha isso. Que tá, saiu funcionando, né? Entendi. Foi aposentado e virou uma mesa. Entendi. E outra coisa, você quer voar, você fica em cima da mesa, liga e vai embora. Ela, né? Vai embora. Ah, isso. E ela vira vamos também? Tomar... Nossa, ela vira, vamos cara. Vamos tomar vinho antes, né? Que ela bate no chão. Ela bate no chão aqui. Gente, que coisa maravilhosa, cara. Que loucura. Então isso aqui você tem. E tô vendo umas peças aqui antigas também. Por aqui, isso aqui, o que que é isso aqui? Essa é uma cadeira de campanha do exército. Não acredito. Que é pro soldado não dormir, né? Ele, ele ficava, ler mapas, ler mapa, usar tudo. O binóculo. Ó, isso aqui também, deixa eu tirar essa cadeira aqui que é daqui, né? Deixa eu pôr aqui para não ter problemas. E ó, esse material aqui que vocês estão vendo, é tudo de aviação também, né? É sim, isso? Sim, são instrumentos de aviação. Ah. Tem um motor radial ali também, que foi feito uma mesa, os capacetes de... Ó, isso aqui, por exemplo, de onde que é isso aqui? Só por curiosidade. É um capacete de piloto de jato, né? Antigo. Aqui.
tira esse boné. Olha o cabelinho dele. Que moleque feio da porra. Que cabelinho sem vergonha? Deixa eu ver se cabe aqui. Olha aí, aí, aí. Olha que legal, hein? Ó. Baixa aqui. Olha só, vira pra cá. Ó, isso aqui. E você fecha aqui, né? Não, você não fecha aqui? Você me dá de presente isso? Não, é só toba. Ó, você fecha aqui. Ah, isso aqui é seu cabelo? Vai te catar, rapaz. Poxa, ele quer um negócio. Aí, tá certo? Vai te catar, vai pra lá, vai embora. Bom, isso aqui é legal. Puta que isso. Ah, isso aqui é de pra sentar? Pode. Não. Só não puxa a cordinha, senão você vai ser ejetado. Não, isso aqui é o que quer. Isso aqui é de um jato. É. Que ano que é esse jato? É de um jato inglês dos anos 60. Puta, é uma cadeira. Você puxava, não vai dar pra cadeira puxar. Ejetora e toda completa, tem os paraquedas atrás. Ó, você sabe que eu já andei em avião? Quando você, o avião tá caindo. Enfiar na sua toma. Quando o avião tá caindo, se ele cair pra baixo. Como você é burro? Você tem que puxar num lado aqui por baixo. Você tem que. Você tá, fica com o pé aqui, né? É. Você tem que puxar o pé pra cá, não sei como é que funciona isso. E puxar pra cá, puxa aqui, ó. É. Porque se você for ao contrário, você não consegue levantar a mão. Então, quando você está caindo, a tua mão levanta, se você estiver para baixo, você não consegue levantar a mão. Entendi. Você não consegue fazer assim. Então, você tem que puxar aqui, ó. Quanto vale essa cadeira aqui? 30 mil. Cacerola, se fosse 3 mil, eu comprava. Esse carrinho aqui tem uma história maravilhosa. Conta a história desse carro. Parece uma perua, né? Mas não é. Que carro é esse? Isso daqui era usado para transporte na Itália, né? É um carrinho, é um Fiat 600 com seis lugares, né? Olha isso, gente. Não, é como se fosse uma combinha, né? Aham. Uhum. E é daqui... 1959. 50? Puta, isso aqui é maravilhoso. Foi todo restauradinho 59. Também. Anda que é uma beleza. Você pode colocar seis passageiros aí que não tem problema. Isso aqui vale... Esse, 250 mil reais. Se fosse 25 mil reais. Isso é legal também. É um carrinho de golfe, dos anos 50, Harley Davidson. Você tá brincadeira? Não, 250? Gasolina, é. Olha isso. Cara, aquele Harley Davidson. Quanto vale esse aqui? Esse daí, 27 eu faço 27 pra você. Mil. Maravilha. Pra quem aí, funciona, né? Funciona? Funciona. Ó, vamos aqui pro lado de fora, vamos ensinar aqui dentro, vamos pra cá, só pra ensinar. Esses carros aqui são carros também de amigos seus que deixam o carro aqui, esse pra cá. É, são carros de amigos. Ah. Esses carros, especificamente, são carros... São Mercedes que foram restauradas, mas trazendo um pouco de esportividade e mais modernidade. Uma modernizada. Isso aqui, né, foi refeito de uma maneira especial, né? Sim, sim. Cara, muito legal isso aqui. Então, são carros dos anos 80 e 90 que foram modernizados, alargados. Entendi. Bom, olha, para finalizar, você que está em casa, vamos ficar para cá um pouquinho, porque só para ficar ali ver a abertura, ó, isso aqui é a entrada, né? Então você vem para cá, faz toda aqui a movimentação, pode visitar, né? Qual foi a peça mais cara que você vendeu aqui? Até agora, uma peça de 250 mil reais. Que foi o quê? Um carro? Não, foi uma moto. Uma moto, cara? É. Que loucura, uma moto muito legal mesmo. Né? Bom, queridão, seguinte, esse telefone aqui, é uma informação que eu preciso não ter muito acesso, entre em contato nesse número aqui embaixo, para que você tenha condição de ter todas as informações que a gente vai ajudar vocês aí, combinado? Queridão, sucesso para você. Te espero no bar aqui, a gente de fim de semana. Aliás, esse bar aqui, não é só as imagens do bar, ó. Esse bar tem aqui dentro também? Sim, né? Sim. Você vem para cá? Happy hour, tem as bebidas clássicas, né? Cosmopolita, gin tônica. Gente, vamos encerrar com essas imagens aí. Queridão, sucesso mais uma vez. Venham. Tamo junto aí. Tamo junto, obrigado. Olha que legal. Boa noite, eu sou o Germano Buzzo e sejam bem-vindos ao FID, o açougue do produtor. Hoje eu vou te contar um pouquinho de como fazemos para ter as melhores carnes da sua vida todos os dias. Nós atuamos na cadeia produtiva para garantir sempre a melhor qualidade dos nossos produtos. Além de produtos com extrema suculência, produtos sempre frescos. Também temos os melhores acessórios para toda ocasião. Mas FID também não é só churrasco, é carne do dia a dia, de todos os formatos. De estrogonofe, carnes picadinhas, temperados, né? Nós temos também a questão de produtos
produzidos aqui, que são fantásticos, as nossas almôndegas, hambúrgueres. E o seu pedido também pode ser totalmente personalizado. Aqui no Açougue, nós preparamos as peças da melhor forma para atender você, sempre embalando na quantidade necessária. E um detalhe, todas as peças são embaladas a vácuo, para garantir que a qualidade chegue até a sua casa da melhor forma possível. Então, não perca tempo, dá uma ligadinha ou venha nos conhecer. Um grande abraço. Ok, senhoras e senhores, continuamos com nossa Operação Mesquita. E o seguinte, gente, você está vendo a imagem desse cara aí? Esse cara é muito legal, chama-se Zelfi. O Zelfi é um cara que viaja o mundo inteiro e vai em lugares que normalmente os turistas não vão. E eu tenho uma conexão muito grande com ele, porque quando eu viajo com as minhas ex-mulheres, elas iam para shopping, para a cidade, e eu ia para as casas antigas, eu ia para os museus antigos. É muito diferente, né? Bom, Zelfi, um abraço para você. Obrigado. O Zelfi vai participar hoje do nosso programa. E ele sempre faz lugares incríveis, né? Hoje ele vai mostrar aqui, aliás, eu já falei com ele no começo, e agora ele vai mostrar aqui para vocês algumas cenas incríveis da cidade de Mongólia, ou seja, muito legal. É um resuminho de tudo, porque ele faz muitas coisas, e eu pego as partes mais legais, você vai acompanhar, ok? Zelfi, manda bala. De pousar aqui na cidade de Ulaanbaatar, capital da Mongólia. É um destino não muito conhecido pelos turistas, mas ao mesmo tempo é um dos lugares mais incríveis da Terra. Eu posso até dizer isso porque eu estive aqui em março de 2014, no alto inverno, a média de temperatura menos 30 graus, e onde eu passei 15 dias por aqui. Então posso dizer que conheço bastante coisa desse país maravilhoso aqui, que vai ser muito legal poder dividir isso com vocês. Vamos dar uma olhada aqui comigo, gente. E agora é hora de encontrar Sara, que será minha guia nos próximos dias nesse país maravilhoso. Então vamos lá, moçada! Partiu! Sara? Yeah. Nice to meet you, I'm Zelfi. Então vai ser, além de guia, a intérprete aqui, né? Afinal, meu mongol não é lá grandes coisas, né? Então vamos conhecer muitas pessoas e tal. E ela que vai mostrar toda a Mongólia, o deserto, aqui o Ulaanbaatar também. E uma coisa que é interessante aqui, o tamanho do dinheiro deles, o tamanho no sentido seguinte. Tudo aqui é milhões, milhares, e um detalhe também, não tem moeda. Moedinha de troco, tudo é nota, porque as notas são bem altas. Por exemplo, aqui tem a maior nota do planeta, que é a nota de 20 mil turucs. Então, só pra vocês terem uma ideia, um bonézinho que eu comprei, que eu gosto de boné, isso daqui custa, eu tô pagando 9 mil turucs. E um simples imã de geladeira custa 4 mil turucs. Aqui, então, esse é um típico chapéu tradicional aqui da Mongólia, feito de couro e pelo de animal. Então, muito bacana, legal. Já comprei meus negocinhos, vou dar mais uma olhadinha e pagar e partir. Legais e mais bonitas aqui da Mongólia. Olha só que sensacional! Esse é o Museu de Gengis Khan. Embaixo então, tem algumas coisas dele e tal, fala um pouco da história. E em cima, o proprietário aqui do museu, ele construiu uma estátua de 40 metros do Gengis Khan e seu cavalo. Só a estátua custou por volta de 4 milhões de dólares. E o mais legal também é que lá em cima, no topo da cabeça, tem uma espécie de um mirante. E é pra lá, exatamente pra lá que estamos indo agora. Oh, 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 oh.
E aqui na, no topo da cabeça do cavalo, onde se tem a melhor vista. É. Opa, então o negócio é o seguinte, como a Sara falou agora, nós temos uma longa estrada pela frente até o deserto de Gobi. Então, partiu o deserto. Foi bom demais, mas pegar a estrada. Partiu! Olha que experiência sensacional que eu tive agora. Na metade do caminho do deserto onde nós estamos indo, tivemos que parar o carro para esperar uma manada de camelo cruzar. Na hora eu já falei, vamos descer do carro e vamos ver isso, né? Fora! E logo depois, veio esse simpático tiozinho, o Amhar, ele que é o proprietário dos animais, com sua possante motinha chinesa. Comecei a bater um papo com ele, tentar trocar um papo, na verdade, né? Base de mímica, que eu sou fera, e pedi sua moto emprestada para tentar fazer umas imagens, eu tocando a manada de camelos nesse pôr do sol, nessa imagem maravilhosa. Ele nos convidou para ir na casa dele para tomar leite de camelo, comer queijo e entre outras especiarias que a senhorinha dele vai preparar para mim. Tem coisas que na vida que não tem preço e essa com certeza é uma delas. Quem tá aqui? Mas, my friend! Ele tá preparando um leite de vaca. É até bom citar que é de vaca, porque eles tomam leite de vários animais aqui. Estamos esperando dar uma borbulhada, para depois tirar a nata. Principalmente no inverno, eles usam a nata do leite para passar no pão, geralmente no café da manhã. Não é minha especialidade comer nata no café da manhã, mas não custa nada tentar, né? Tulo! We didn't say the Ah, ó, aqui não se fala saúde quando vai beber milk, hein? Eu já dei uma bola fora aqui. Eita, sou campeão nisso. Perfect, good. Rapaz, tá quente o negócio aqui, hein? Olha, tem uma natinha bonita em cima do negócio. É, assopra, pra assoprar, tem que assoprar. Aí você assopra, a natinha vai pro canto e você toma. You wanna try with us? Ah, falou que já está satisfeito que tá com leite até aqui. Daí tava batendo um papo aqui, eu e a Sara e o Amra. De repente, ele sumiu. Eu falei, ô louco, né? Será que eu falei alguma besteira? E daí a Sara me disse que ele quis vestir um traje típico pra conversar com a gente. Olha que bacana. My friend, veio estilo, né? Tá no jeito agora. Então vamos continuar nosso bate-papo aqui. É, uma curiosidade que eu tenho. How many camels have he got here? Então tem 300 camelos. Um camelo, um filhotinho, tal, mais novinho, custa em torno de 1,5 milhão de turks. 900 doletas, 900 dólares cada filhotinho. Então ele tem 300, né? Lembrando que a economia aqui do país é bem fraca, né? Então ele é considerado um cara rico. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver os bichos aqui. Eu já tinha reparado que em nenhum lugar você vê árvore aqui.
E, por causa disso, como eles não têm madeira, eles usam o esterco dos animais para fazer fogo, principalmente no inverno. E também, às vezes, para cozinhar ou fazer alguma coisa no fogão a lenha, né? I saw there, over there, not some, but a lot of horses. Pertencem todos à família dele. So, can you see them? Então, vambora. Que é o negócio seguinte. De camelo eu não entendo muito, mas de cavalo, aí é com nós. E vamos ver se vai rolar uns cavalos também pra gente ter... Dizem que tem alguns selvagens, alguns não adestrados. É esses mesmo que eu tô procurando. Opa! A minha única preocupação é o seguinte, esse cavalo ele é metade domado e metade selvagem. Então eu só estou pensando o seguinte, vou montar tranquilo, pus até um casaco. Tá uma temperatura boa agora, mas eu pus essa minha jaca, caso se eu cair, machucar menos. Não. No, it's dangerous. Not dangerous. Ele disse que o cavalo não aceita outro cavaleiro. Eu, por mim, eu arriscaria. Mas o Ahmar, ele falou não. Então, vamos ver. Ele se preocupou comigo porque os animais aqui, eles reconhecem os donos pelo cheiro. Então, obviamente, como é a minha primeira vez aqui, o cavalo estranhou um pouco. Cavalos meio domados, né? Que ainda ele não, vamos dizer assim, não acabou a, não acabou a fase de doma, né? Então ele realmente ele deixou bem claro que não vai, que não quer que eu me arrisque muito, tal, para lá. Ou seja, legal da parte dele, mas eu queria agradecer mesmo assim pela experiência, pelo dia maravilhoso que passamos aqui. Mas agora é hora de partir. So, thank you, my friend. Thank you so much. Thank you. Thank you for take care of me, ok? Ainda tirou uma onda comigo. Então é isso aí, moçada. Agora é hora de partir. Valeu, até mais.